Olá meus amigos, eu sou o Ornar e no vídeo de hoje eu vou-vos mostrar como é que eu transformei este simples teclado com RGB numa obra de arte. Se já ficaste interessado, deixa o like e se quiseres algum destes produtos para ver no vídeo, o link vai estar aí na descrição. Bom malta, como podem ver as minhas pudding keycaps vêm aqui num saquinho, mas consoante o sítio onde vocês comprem e o preço que paguem, elas já podem vir assim todas ordenadas. Como as minhas não estão, vamos começar por fazer isso. Ora, pudding keycaps organizadas agora vai ser muito mais fácil colocá-las no teclado, então vamos começar por desmontar aquele e para desmontar o teclado eu vou usar esta pecinha que já veio com o teclado. Se vocês comprarem aquele teclado, esta pecinha já vai vir, se não eu penso que também conseguem usar uma colher, mas se usarem uma colher têm que ter cuidado para não estragarem nem as keycaps nem os switches que estão por baixo. Vocês vejam bem aquilo que era e aquilo que está. Até as luzes são mais brilhantes, fica muito mais clean porque nem tem aquelas teclas de atalho, está simplesmente bonito. E a melhor parte é que se vocês quiserem podem testar diversas combinações como estas. Bom malta, foi este o vídeo, espero sinceramente que vocês tenham gostado. Se gostaram, sabem o que é que têm que fazer? É deixar o like e se forem novos, subscrever. Já saiu a tour aqui do meu estúdio, se vocês quiserem também vai ser o primeiro link da descrição. E depois vai estar aí a passar também no fim do vídeo. Mais uma vez, lembro-vos, os links para tudo vão estar aí na descrição. Espero sinceramente que tenham gostado e até à próxima.